A paz do Senhor. Hoje é uma data muito especial e essa data de hoje estamos homenageando uma pessoa mais que especial. É isso aí. Hoje a nossa homenagem vai para você, Valdemir. É isso mesmo. Vamos conhecer um pouquinho dessa figura que hoje se comemora o seu aniversário. Vamos conhecer um pouquinho da história dela, o que ela faz aqui na igreja. Roda o VT. Se eu cantar sem viver, sem valor será. Tudo que eu fizer, tudo que eu falar, seja para te adorar, te fazer sorrir. Que a vida vida.
sugiro uma pequena história da irmã Valdene, o que ela é aqui na igreja, que representa pra gente. Agora tem mais gente que resolveu também homenagear ela nessa data de hoje. É isso aí, Valdene. Ainda tem muita gente vindo por aí. Prepara o coração, porque agora vai ser fortíssimo. Vamos rodar o VT pra ela? Roda o VT. Olá, Valdene. Estou aqui para te desejar um feliz aniversário. Que Deus te abençoe, que Deus prospere sempre o trabalho das suas mãos. Como é bom conhecer você, vinda de uma família tão querida, de uma família que sempre foi exemplo para minha vida. Então, sou orgulhosa de te conhecer. Deus te abençoe, feliz aniversário. E também você e a Maria completando aí 17 anos de matrimônio. Louvado seja Deus! Já imaginou que você agora é o exemplo para tantas moças? 17 anos é uma data muito especial e demonstra que vocês chegaram até aqui, porque o amor de Cristo está no coração de vocês. Deus abençoe grandemente, felicidades a vocês dois, parabéns pela linda família. Um beijo carinhoso, fica com Deus. Valdene, quero desejar a você um feliz aniversário. E também de casamento, claro que eu fiz o casamento dia 27 de julho, ok? Um abraço, tchau! Olá, Valdene, tudo bem? Aniversário a gente não faz todo dia, né, Valdene? É uma vez só por ano. Então, por esse motivo, a gente tem que celebrar mesmo, tem que festejar, tem que se alegrar junto com a família, junto com os amigos. Eu quero aqui, né, através desse vídeo, estar parabenizando você. Mais um ano de vida, né, que o Senhor te concede. E a Bíblia, ela nos diz que nenhum trabalho é vão no Senhor. Quando a gente para e dá uma olhadinha para trás, né, e vê como que você, né, desde da sua infância, foi útil na obra do Senhor, né, trabalhando com toda disposição, ainda pequena ainda, né, era nossa companheira de culto nas fazendas. Tudo isso, Valdene, fica na memória, fica guardado. Então a gente vê hoje você aí com uma família abençoada, né? E também aproveitando a oportunidade de parabenizar você pelos seus 17 anos de casamento, né? Com uma pessoa abençoada que é uma Deus, né? Essa pessoa que Deus preparou para você, né? E fez através de vocês dois, formou uma linda família, uma família muito abençoada. E eu aproveito aqui dizer que eu estou feliz, viu? Estou feliz por poder participar desse momento, dizendo aqui que, sabe, as minhas orações é que Deus continue derramando bênçãos sobre a vida de vocês, usando vocês cada dia mais, abençoando toda a família, viu? A filhinha, enfim, né? Todos vocês, que Deus derrame ricas bênçãos do céu e que essa data se repita por muitos e muitos anos de vida, viu, Valdene? Então, tudo isso que acontece com você hoje, tá? Toda as bênçãos que Deus tem derramado sobre você e a sua família é frutos, tá? De uma semente boa que você semeou, de uma semente boa que você plantou. Então hoje você está colhendo, tá? E Deus vai continuar ainda abençoando você. E espero, viu? Cada dia mais, quando encontrarmos, vê aí que você, Amadeu, continua os mesmos, tá? Com a mesma disposição, com a mesma alegria, com o mesmo entusiasmo, né, de estar na casa do Senhor, de estar fazendo a obra do Senhor, e que Deus derrame bênçãos e bênçãos sobre a vida de vocês, viu? Feliz aniversário. Então, Amadeu, Valdene, a paz do Senhor, meus filhos, fico feliz em estar mais uma vez contribuindo com essa homenagem, mais uma vez na estrada. Quero agradecer muito a Deus pela vida de vocês dois, nesse ato matrimonial que vocês estão se completando, realizando mais um ano, junto com essa família abençoada. Quero dizer do fundo do coração, eu não esqueço de vocês, a Valdene deve lembrar, mas Deus eu acho que não ouviu. Quando nós estávamos naquele retiro lá no chalé, quando os homens foram dormir no porão e vocês, as meninas, foram dormir na parte de cima, você vai lembrar. E lembro eu que na manhã nós estávamos lá
fazendo café e houve lá uma brincadeira, eu não sei o que foi lá, que tinha que falar alguma coisa, um negócio assim. E o Valdênio falou que estava com saudade do cheirinho do Madeus. Ei, brincadeira, você pensa que eu esqueço? Então você vê que é uma amizade, é um amor de muito tempo. Quero desejar muitas felicidades para vocês, muita união, muita paz, muita alegria. Que Deus venha realizar o sonho dos vossos corações. Que tudo que for da vontade de Deus derrame sobre as suas vidas. E a Valdene, em especial, por mais um ano de vida. Você sabe que eu amo vocês de coração. Também não esqueço, Valdene, da asinha de frango. Quem sabe ser dessa vez, né? Dois aniversários de uma vez, né? Um de casamento, um de um aninho de vida, para soprar a velinha. Agora é curiosidade, nunca vai ser revelado, mas 74 anos. Deus abençoe vocês, um grande abraço, que Deus venha fortalecê-lo cada vez mais. Amo vocês, beijão no fundo do coração. Val, a gente está aqui para... mistério. A gente está aqui para representar o grupo de louvor, a gente queria dar um parabéns para você por essa data. Dizer que Deus te abençoe muito, que você continue sendo usada nas mãos do Senhor. E que... ensina a fazer a segunda voz, a terceira e a quarta. Beijo. Parabéns. Beijo. A gente te ama. Deixa o menino. Amém. Pronto. Mando. Parabéns, Aldene, pelo teu aniversário. Eu quero dizer a você que hoje é um dia maravilhoso, não só para você, mas para todos nós, para mais uma data maravilhosa que está cumprimentando na sua vida. Viu, Aldene? Seja assim do jeito que você é, alegre, maluquinha. Às vezes a gente tá triste e a Valdênia alegra a gente, só chegar pronto. A gente já tem um sorriso, já acaba a tristeza, vai embora. E eu quero pedir ao Senhor que continue repetindo essa data do seu aniversário por muitas e muitas vezes e que você possa cada vez mais estar atento na casa do Senhor. E parabéns também pelo aniversário de casamento de vocês, viu? Que coisa maravilhosa, casalzinho na igreja, casou na igreja e os dois fazendo a obra junto. Muito maravilhoso, eu fico muito alegre porque vocês estão seguindo o exemplo dos seus pais. Parabéns, Valdênia, viu? Deus abençoa, muitos anos de vida. E um beijo para você. Oi, Val, Valdênia, estou aqui para falar com você, uma amiga muito especial para mim. Claro que hoje eu estou num outro lugar, mas sempre que a gente se encontra, o prazer é o mesmo. Você é uma pessoa que esteve junto de mim num momento especial, quando eu ainda estava começando nos retiros, a gente cantava nos pequenos grupos que acontecia, louvávamos a Deus. E nós fomos desenvolvendo o nosso ministério de uma certa forma juntas. Eu, você, a Priscila, a Velsa, nossa, as meninas. E é maravilhoso ver como que o reino de Deus é para espalhar mesmo. Cada uma delas estão cantando em algum lugar. E eu louvo a Deus pela sua vida, de saber que nós damos continuidade naquilo que o Senhor conta conosco para fazer. Eu admiro muito você. E o meu desejo é que você seja muito feliz fazendo aquilo que Deus deseja que você continue fazendo, que é adorar o nome dele, que é glorificar o nome dele, que é louvá-lo, é fazer aquilo que ele te chamou para fazer. Você é uma verdadeira adoradora e é maravilhoso ouvir você louvando e ver que em meio a tantas lutas, em meio a tantas turbulências, você é uma pessoa que tem perseverado no reino de Deus, nesse trabalho que não é vão no Senhor. Que você seja muito feliz e que você possa combater o bom combate de Cristo nessa terra. É um desafio diário, mas com Cristo nós podemos todas as coisas. Felicidades para você, parabéns, eu amo muito você. Deus te abençoe. Valdene, Pai Senhor, bom dia.
Eu tô aqui meio gripada, mas aqui quero deixar uma mensagem pra você. Dizer que eu te amo muito em Jesus Cristo, né? E que eu lembro de todas as palhaçadas suas que você fazia rir na hora do culto. Só Jesus na sua vida. Mas era gostoso estar do seu lado. E a sua voz também, era gostoso de cantar junto. Tenho saudade de você. Que Deus te abençoe, viu, nessa data maravilhosa. Deus te unja mais ainda com o óleo dele, amém? Deus te abençoe, Pai do Senhor. Oi, Valdene! Pai do Senhor, tudo bem? Valdene, nós estamos passando aqui para parabenizar você pelo seu aniversário, né? Que Deus possa te abençoar muito, te dê muita alegria, muita saúde, paz, tá? E aproveitar também, gostaríamos de parabenizar você e o Amadeu pelos 17 anos de casado, onde eu tive a oportunidade de estar tocando lá com vocês, né? Fazendo homenagem para vocês. Então, quero dizer que estamos muito felizes, viu? Parabéns para vocês. Deus abençoe. Tchau. Tchau, beijo. Beijo. O Valdomiro. Mas também nesse mês aniversário, casamento, vai receber nas contas, vai receber nas contas, vai receber nas contas, é sério! Oi, Valdeir, hoje é um dia especial, eu te amo no amor do Senhor, gosto muito de você e hoje é uma data muito especial. Aqui a irmã Rita te deseja os parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida. Eu quero ler uma frase para você. Não sei se em você existe um pouco de mim, mas esse pouco de mim existe muito de você. Te amo no amor do Senhor. Deus te abençoe, viu? Da irmã Rita, em nome de Jesus. Beijo, Val. Te amamos. Feliz aniversário, tá? Feliz aniversário. Tudo de bom. Valdene, parabéns pelo seu aniversário. Que o Senhor Deus continue bradando na sua vida. E parabéns também ao aniversário de casamento. 17 anos. Aê, Amadeu! 17 anos. Que Deus abençoe grandiosamente a vida de vocês. Deus abençoe, Valdene. Deus abençoe, irmão Amadeu. Valdene, pelo seu aniversário. E você é uma bênção na nossa vida. Amadeu também é uma bênção. Deus abençoe grandemente. Tudo de bom, o melhor vocês têm. Que é Jesus no coração. Deus abençoe grandemente. Amém. Que Deus venha te abençoar, Valdene, Amadeu. Que o Senhor venha derramar as ricas bênçãos do céu sobre a vida de vocês. Nós amamos vocês. É nóis de novo na fita. Eu não vou deixar passar, não. Eu amo vocês, gosto de vocês demais. Deus abençoe o casamento, vocês dois. Mais um ano de vida. Pelo esse dia especial na vida de vocês dois. Pelas crianças, família. Deus abençoe muito. E eu vou trazer, não é na fita de novo, mas eu me lembro do pastor Mário, aquele dia lá, ai, tô com cheirinho, tô com saudade do seu cheirinho, resta saber que cheirinho é esse. Quantos anos isso? Faz 17 anos? Há 17 anos atrás eu escutei isso, não foi verdade? Deus abençoe vocês, meu filho, que Deus ilumine, dê muita força e graça. Deus abençoe. Parabéns! Parabéns! Tudo bom vocês? Deus abençoe. Oi, Valdênia, paz do Senhor. Parabéns pelo seu aniversário, tá? Que essa data possa se repetir por muitos e muitos anos. Que Deus possa estar sempre te abençoando, te orientando, né? E te guiando nos santos caminhos, né? Que você está, você foi criada no Evangelho. E nesse dia eu não poderia deixar passar em branco, né? Te parabenizar pelo seu aniversário e também por mais um ano de aniversário de casamento. Eu não sei quantos anos são que a gente... Eu perdi a conta, mas que Deus possa continuar te abençoando e que você seja feliz, porque eu sei que você é uma pessoa feliz, alegre, no seu dia a dia a gente percebe isso, tá bom? E também eu quero te dar um conselho, continue nessa jornada, tá? Não deixe de fazer os trabalhos do Senhor, não. Eu tenho visto o seu trabalho e eu sei que não é fácil, né? Que tem muitas barreiras. Mas um conselho que eu te dou, não de amigo, mas de irmã, que já passei por várias experiências nessa vida e passo ainda hoje,
Não desista por nada. Continue assim, servindo o Senhor, seja na área do louvor, nos teatros que você vem desempenhando no dia a dia, né? Que Deus tenha abençoado bastante. Eu fico feliz porque é uma coisa gratificante. E você tem deixado um bom exemplo, né? Você vai deixar um legado muito bonito para seus filhos. E que Deus possa continuar mais e mais e dar aquilo que você almeja. Eu não sei o que você tem pedido para Deus, mas Ele conhece. Deus conhece o profundo dos nossos corações. Qual o pai que não conhece o seu filho, né? E nós temos o privilégio de falar diretamente com ele. Que Deus possa estar te orientando, te ajudando, né? E que você conserve assim, desse jeito que você é mesmo. Que uma menina tão alegre, tão assim extrovertida, onde você passa, a gente não tem como ficar sem dar, nem que seja uma risadinha. Às vezes a gente está triste e tudo, e você é extrovertida, você é alegre, comunicativa, prestativa. E são tantas coisas, Valdênia, que eu queria te desejar. Mas aquilo que você tanto pede para Deus, você sabe, eu não sei, porque a gente sempre tem um sonho na vida da gente. Eu sei que Deus está atento à oração dos seus fiéis. Que Deus continue, porque nós somos já abençoados. E que Ele continue abençoando e que essa data possa se repetir por muitas e muitas vezes, tá? E mais um conselho eu te dou, não desista, tá? Por mais árdua, mais pesada que seja o dia a dia, as provas, que nós somos provados no fogo, mas Deus está sempre conosco. E eu fico muito, muito, muito feliz em ver o desenvolver o trabalho seu aí na igreja. E mais feliz fica Deus, né? Parabéns, felicidade e que Deus possa estar sendo o centro da sua vida, como tem sido ultimamente, como a gente tem observado. Parabéns, eu quero deixar para você o Salmo 103, os dois primeiros versos. Eu gosto muito desse Salmo, se não me falha a memória, eu vou tentar falar de cor aqui. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Valdeir, feliz aniversário, que Deus te abençoe grandemente, não só hoje, mas todos os dias da sua vida. Eu gosto muito de você, eu te admiro bastante. Beijo! Querida Valdeir, o motivo de estarmos reunidos, a família, nesta noite, é te desejar para você um feliz aniversário, que se repita ano por ano, que muitos anos de vida se repita na sua vida com saúde, graça e paz no Senhor Jesus Cristo. Que o Espírito Santo do Senhor Deus possa te usar cada dia como instrumento a tuas mãos, cuidando das crianças, cuidando de todos nós. Que o Senhor possa te fazer, na mão dele, um vaso valoroso, que sempre você possa ser o exemplo da família, cantando, louvando, glorificando o nome do Senhor e rendendo-nos aos pés do Senhor cada dia, para que juntos possamos, a família unida, agradecer ao Senhor por este ano maravilhoso, por esta data de aniversário que o Senhor está te dando nesse dia. Não só você, mas o seu esposo, os seus filhos, que nós possamos sempre juntos estarmos comendo bolo gostoso daquele dia. Amém? Que Deus abençoe desde agora e para sempre. Aqui está a avó, aqui está minha esposa, meus filhos, cunhada, os netos, amém? Cunhado junto. Desejamos agora para você um feliz aniversário! O grupo da Oração da 10 está hoje aqui para desejar um feliz aniversário para a irmã Valdene. E o grupo, numa só voz, vai dizer: parabéns, irmã Valdene! Feliz aniversário! Estamos aqui também prestando essa homenagem para a Valdene, em família, eu, a minha esposa, nosso filho maravilhoso.
Desejando você, Valdene, um feliz aniversário. Você que faz parte da nossa vida, da nossa família. Estamos sempre em contato, conhecemos você desde criança e é um prazer poder dizer isso, te dar os parabéns nessa data tão importante. Que Deus continue te abençoando, te dando sabedoria. Você que é nosso companheiro aqui no grupo de louvor, também com a minha esposa ali no Moad. E é um prazer para nós, em família, te desejar os parabéns e falar em alto e bom som. Parabéns, Valdene, Deus te abençoe e te guarde em todos os dias da tua vida. Minha esposa também quer deixar uma homenagem, uma palavra. Então, parabéns, Val. Eu agradeço a Deus sempre pela sua vida, você é uma bênção. Tá sempre nos ajudando e você não nega nada, assim, Val, faz isso, você vai... Mesmo sem poder, você faz e é uma benção. Então, que Deus continue te abençoando grandemente. Como meu esposo já disse, a gente se conhece desde criança. Inclusive, eu te peguei no colo. Então, estamos juntos até hoje. E isso é um privilégio. É uma honra ser sua amiga. E Deus continue te abençoando grandemente em sua vida. Parabéns, amiga. Com a palavra, João Pedro. Deus abençoe, Valdene, hoje e sempre. Paz do Senhor, Valdênio. Estou aqui para te desejar um feliz aniversário, também te parabenizar por mais um ano do seu casamento. Muito feliz por essa homenagem, sabendo que é uma pessoa que merece muito essa homenagem. Parabéns pelos seus trabalhos ali na igreja, tem sido uma bênção. E eu me sinto muito honrado de fazer parte do mesmo grupo de louvor que você faz. Porque você abrilhanta o nosso grupo ali com a sua segunda voz, é uma perfeição, uma afinação incrível. Eu fico muito honrado de poder fazer parte de um grupo ao qual você também faz parte. Te amo de verdade, gosto muito de você, senão eu nem estaria gravando essa mensagem, estou aqui porque eu te amo mesmo de coração. Gosto muito do seu pai, pastor Gonçalo, vice-presidente da igreja, também faço parte do ministério com ele ali nos obreiros, junto com seu marido, Amadeu. Gosto muito dos seus irmãos, tanto Wagner, Vandinho, Delei, a Vânia, e hoje também tenho o prazer de tocar ali na banda do lado do seu sobrinho, né, o Vinícius Matheus lá. Então a gente fica muito feliz de estar podendo gravar essa mensagem para você, e que eu lembro de duas coisas, né? Vem dois hinos na minha cabeça, vem o hino que a gente canta sempre na ceia, né, que é o Recebi o Coração do Pai, que fala: eu preciso de ti, querido irmão, precioso és para mim, querido irmão. É isso que eu tenho que falar para você, que eu preciso de ti, querida irmã, preciosa você é para mim, querida irmã. E também eu lembro do hino Aliança também, que fala: eu sou um com você no amor do nosso Pai. Realmente, quando a gente está ali no grupo de louvor, cantando, adorando a Deus, louvando a Deus e tentando passar a mensagem de Cristo para a igreja, nós somos um, e somos um grupo unido, um grupo forte, e eu tenho muita honra de estar ali com vocês, tá? Deus abençoe grandemente, e para não ficar só nas minhas palavras, né? Vamos cantar um parabéns. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas parabéns, Deus te abençoe. A Leila também tá gravando aqui, tá te mandando parabéns também. E me mandou falar que também te ama muito, viu?
Deus abençoe, fico com Deus, viu? A paz do Senhor, irmão Amadeu, nossa irmã Valdene, eu quero aqui, representando os irmãos do culto de quinta, a minha família também, desejar a vocês um feliz aniversário da nossa irmã Valdene, que Deus possa abençoar a nossa irmã de uma maneira maravilhosa, que tem trabalhado no nome de Deus e o Senhor tem dado graça para você, minha irmã. É o desejo de todos nós que Deus continue te ajudando, te abençoando. Você tem sido uma mulher abençoada. E também, já aproveitando, gostaria de parabenizar pelo aniversário de casamento de vocês, seu e do nosso irmão Adeu. Foi, na verdade, o primeiro casamento que nosso pastor Hilton fez, né? Na vinda dele para cá. Vocês foram privilegiados. Que Deus possa abençoar de uma maneira maravilhosa o casal. E venha nos ajudar no culto de quinta, que o Senhor possa abençoar em nome de Jesus. Ei, Valdênia, tá ficando mais velha, hein? O grupo de teologia Ibadep vem também parabenizar você por essa data. Que Deus continue te abençoando, que Deus continue derramando as mais ricas bênçãos sobre a sua vida, sobre o seu lar. E o Ibadep, com toda a voz, vamos te desejar um parabéns bem uniforme. Vamos lá, gente? Parabéns, Valdênia! Continue firme nessa caminhada. Sabemos que nada é fácil, mas toda luta, ela nos edifica, ela nos faz diferente, nos faz amadurecer, nos faz tornar a mulher que o Senhor sonhou para as nossas vidas. Val, queremos dizer para você, nessa data tão especial, essa data que o Senhor te fez, antes mesmo de você estar na barriga da sua mãe, Deus já tinha planos para a sua vida. Que cada vez mais o seu eu possa vir mesmo em terra e permanecer as bênçãos de Deus, permanecer a sua identidade celestial, que você possa olhar para o foco, olhar em Jesus, olhar em salvar vidas e que você possa continuar mudando destinos através do dom que o Senhor te deu. Parabéns, viu, Val? Muita felicidade e que vocês continuem sempre essa mulher sábia, né? Sempre conduzindo, sempre usando todos os dons que o Senhor te deu. Amiga, eu louvo a Deus pela tua vida, pela sua persistência. Louvo a Deus pelo dom com o qual Ele tem te usado. Você é uma pessoa detalhista, é uma pessoa que luta, é uma pessoa que tem objetivo naquilo que quando coloca na tua mão, você vai enfrentar. Então eu louvo a Deus pela tua vida, que você possa continuar nesse propósito e sempre tendo foco que é Jesus na tua vida. Porque tudo, como eu já disse uma vez, né, numa homenagem que eu fiz ao Amadeu, que quando nós consagramos nossos planos ao Senhor, tudo, absolutamente tudo dá certo.
que essa palavra possa ficar com você também. Provérbios capítulo 16, né? O verso, eu creio que é o 18, aonde fala. Então, Val, que Deus continue te abençoando, amiga. Estamos juntos, vamos prosseguir adiante, avançando cada vez mais, sempre dando o nosso melhor para Jesus. Que o Senhor possa continuar, amiga, te abençoando, viu? Parabéns, que Deus possa cada vez mais estar te enchendo da porção dobrada do Espírito dele. E que nós possamos cada vez mais estarmos juntos fazendo a obra do Senhor. É só isso, amiga. Ó, tão grave de novo. Pai do Senhor, irmão Amadeu, Pai do Senhor, irmã Valdene. Pai do Senhor, casal abençoado. É isso aí, um prazer estar falando com vocês e nessa data tão especial, né, que é o dia do aniversário da irmã Valdene e também de casamento, né, irmã Ledice? Nossa, 17 anos, né? É isso aí. Lembrando que estamos ficando velhos. Bastante. Pois é. E o dia que nós fomos cantar nesse casamento, houve uma situação, assim, muito engraçada. Nós pedindo para que colocasse o playback e havia dois CDs igual, só que um era da Bruna Carli, o número 5, que era do outro CD, era um forró. Soltaram o forró, aí nós ficamos desconcertados e ela assustou, mas ela cantar forró. É. Mas depois foi lá, trocamos o CD e ficou tudo bem, foi uma bênção. Foi bênção. Irmã Valdene, nós queremos desejar a você um feliz aniversário, viu? Muitas felicidades, muita paz, muita alegria e, ó, muito dinheiro no bolso, só que você lembra de nós, né? Saúde para dar e vender. E ao casal, parabéns por essa data comemorativa de casamento, né? 17 anos, não é fácil. Principalmente hoje, quando a família está sendo desconstruída, defasada, né? E vocês estão firmes aí. Isso é muito bonito de se ver. Nessa responsabilidade que é criar os filhos, educá-los na presença do Senhor. Mas nós sabemos que o Senhor é o centro do seu lar. E por isso esse casamento já dura por 17 anos e vai continuar enquanto o Senhor não vier. E aí, Isabel? E a mamãe? Feliz aniversário! Oi, meu amor. Minha baixinha. Desde quando a gente namora, né? Namora até hoje, né? Desde que a gente começou a namorar. Hoje estou aqui para desejar a você um feliz aniversário. Seus 4.0, né? Mas estamos juntos aí, né? Você é uma pessoa muito especial. Às vezes o jeito de me demonstrar o meu amor por você é diferente, às vezes você até cobra um pouco, mas você sabe que eu amo você muito. Até porque a nossa história não começou tão cedo. Desde 94 nossa história começou, namorando, terminava, voltava. E hoje estamos aí, né? Depois, em 2001, tudo começou, voltamos, finalzinho de janeiro, né? A gente voltou a conversar de novo, depois de 2 anos separados do outro. Aí quando nós voltamos em 2001, nós voltamos com uma decisão, não mais namorar, porque já tinha namorado, voltamos com um intuito de casar. Já em outubro, nós marcamos para outubro, né? Dia 27 de outubro, que foi o nosso matrimônio, com bênção de Deus. E agora já vai fazer, né? Dia 27, 17 anos, dia 21, hoje é 21, né? É, seu aniversário, daqui uma semana, nossos 17 anos de união, de bênção de Deus, dois filhos maravilhosos que Deus deu através de você, nossa vida. O Isaac, Isabel, eu amo muito você, os filhos que Deus nos deu, que nós possamos ser essa família
abençoado por Deus. Tem luta, tem dificuldade, mas a gente tem vencido, sobrevivido. E que nós possamos ficar, encaixar naquela promessa que nós fizemos quando nós casamos, até que a morte nos separe. Né? Nós ficamos, vamos envelhecendo junto, mas é isso que eu desejo. Né? Então, vai vir dificuldade, como tem vindo, mas fique em paz, como você, e vamos até o final. Tá? Deus abençoe, feliz aniversário, muitas bênçãos de Deus sobre a tua vida, e daqui uma semana, mais um ano de união. Que Deus nos abençoe a nós e aos nossos filhos. Amém? Te amo muito. Beijo. Vamos gravar o vídeo para homenagear a irmã Valdene. Olha os bastidores. Vamos gravar o vídeo para a irmã Valdene. Aqui está a cooperativa ainda. É. Vamos lá? Gente, vamos lá? Vamos lá? Está gravando os bastidores? Aqui os bastidores. É o melhor. Que é o Micleoft. Você merece, não, gente. Eu não assim, sei. Ó, porque olha só. Depois do dia inteiro de serviço. Comecei a dar aula às 6 horas da manhã, das 6 às 10. Agora são... Oh, my God. Não, agora pensa numa casa da criança lotada. 18 crianças. Pensa numa academia fervendo. Agora são 10h30 da noite. Depois você pensa no... Vamos lá, com fome. Eu sou fitness, mãe, aqui, ó, que eu tô comendo. Vamos embora. Grava pra ver o que ela vai fazer. Tem uma mais pra ela ver? O Adão, não deixa eu fumar, deixa eu te fumar, Adão. Liga a luz. Bastidores, estamos indo gravar a abertura da homenagem para a irmã Valdene. São duas datas importantes. Aniversário dela e logo em seguida, uns dias depois, aniversário de casamento. 17 anos, junto com Amadeu. Amadeu, isso é fortíssimo. Fechando, entre aspas, saindo do Maranhão. Ficou legal, Adão. A paz do Senhor. Paz do Senhor. Hoje estamos aqui numa data muito especial para homenagear a nossa querida e amiga Valdene. Muito bem. Thank you.
A paz do Senhor. A paz do Senhor. Hoje é uma data muito especial, que é com uma pessoa que a gente considera muito. E essa pessoa... É isso aí, pessoal. Essa pessoa é a nossa querida e amada irmã... Valdene. Hoje é muito mais que especial, que é uma data comemorativa do seu aniversário. É isso aí. Nós estamos aqui para te apresentar algumas surpresas. Roda o VT. Voltando agora de volta, como vocês podem ver, uma pequena história da Valdene, o que era muito importante aqui para a gente. Então vocês já podem ver um pouco que ela é aqui na nossa igreja, o que ela faz. Então agora vamos para a previsão do tempo. Já foi a previsão do tempo. Podemos ver. Vamos agora para os nossos comerciais. Trago para você, diretamente da TechPix, o nosso bonequinho Samurai. Aqui a chegada da avó, da mãe, da Val, o pai, família aí, ó, toda reunida para gravar o depoimento aí. Que benção, hein? Olha que benção. Família reunida aí, ó. Até o delay. Todo mundo aí, ó. Querida Valdene, nós estamos aqui todos reunidos, esta família amada que tanto te ama. O motivo de estarmos aqui hoje é para te desejar um feliz ano novo, que nesse dia seja feliz.
Esquenta aí. Falha nossa. Erro de gravação. O que mais quer, pro? Quem vai falar? O pai fala. Pai, começa. Ele vai falar. Ué, você contou meu nome. Família Oliveira. Família Oliveira. Família Oliveira ou família Lemos? Eu não sei o que eu quero. Aí no final vem para assim, numa só voz. Ok. A família. Lemos. Não, só a família. Tá bom. Estão prontos? Estão prontos? Eu vou dar esse sinal. Isso, exatamente. Não, tio, você fala. Desejamos parabéns de todo o nosso coração. O meu parabéns à família unida, isso? É. Está gravando? Peraí. Olha que o senhor que fez o casamento dela, então assim é. O senhor tem que lembrar. É na semana. É aniversário, na semana seguida já é aniversário também do casamento. O senhor usou? Tá bom. Não, você fala uma palavra. Tá. Nós duas fala junto. Feliz tá aniversário, vai. Ah, dá tá um tchau pra ela. Tá bom. E um sorriso. Eu vou dar um sinal aí, tá valendo, tá bom? Tá. Aí a gente levanta a asa. Olha. Um, dois, três. Eu vou dar o sinal aqui. Isso, eu vou dar esse sinal aqui. Pessoal, eu não vou falar. Quem aqui que vai falar depois de mim, Adão? Por essa data. Depois vai a Márcia. Aí vem. E depois volta. Que mais dá? Não. Não. Isso, essa, vai. Assim, ó. Você começa, aí vem. Pula, vem dela e vem vindo. Isso. Entendeu? Aí quem quiser, fala, e aí a última pessoa que falar, a gente fala parabéns, Val, nós amamos você. É, alguém vai falar assim, ó, coletivo, numa só voz, aí todos. Pode porque ser? Fica todo mundo falando, fica muito grande. Tá. Então vai quem ser assim. Quem que vai falar? Eu vou falar. Isso, tá? Aí vem aqui, aí quem vem. Quem que vai falar? Quem que vai falar? Você vai falar. Tá. Você vai, Andrés. Vai, isso. Quem mais que vai falar? E a mais. Então aí, a três, já é. As três. Vai. Três. Aí depois que a Marcinha falar, nós vamos falar assim. Parabéns, Val! Isso! Nós amamos! Olha aqui, gente, a gente faz assim, André. Parabéns, Val! É, seria legal. Nós amamos você! Essa é a ideia do jogral, entendeu? Nessa data de hoje, vocês vão fazer igual o estilo não, jogar. Não, é muito. Nós vamos falar assim, parabéns, Val. Isso. Nós amamos você. E mãe vai mandar beijo em breve? Só eu mandar, vai ficar muito. Ah, não, não beijinho, não. Eu acho que fica legal. Nossa, só coraçãozinho. Só coraçãozinho, tá bom. E o beijinho mesmo. É. Tá. Parabéns, Val. Isso. Beijinho, parabéns, Val. Ai, Jesus. Nossa. Nossa. Parabéns, Val. A gente tá
Vou... Um dia essa mala aniversariará. Vai, Adão. Vai, Adão. Aqui, acha outra vinheta aí. Aqui, pode treinar. É a dança com a Isabelle. Vai, Isabelle. Estamos gravando a dancinha da Isabelle. Mira, tá vendo o caso, Murata? É, tem que ser pra lá. Tem que ser pro lado. Assim, ó. Coloca a perna chique e dobre, chique, dobre, chique, dobre. Sou menina, feminino, sou menino, masculino. Vamos lá. Sou... Pera aí, Adão, que é pra tia Val. Vamos lá. Sou menina, menina masculina. Menina! Pera aí, Adão, que Deus nunca erra. Tira isso aí. O homem que é masculino. Oh. Amiga. Pera aí. Sou menina. Sou menina, me vem. Sou menina. Menina masculina. Menina! Menina feminina, depois menina. Tira isso aí, Adão, tira isso aí. Menina, menina, feminina. Pera aí, não. Escreve menina no seu nome. Escreve feminina. Menina, feminina. Menino, masculino. Não, dá pausa. Menina, menina, feminina. Sou menino. Pera aí, que só. Deixa eu começar. Nossa. O irmão Valdene para louvar conosco, né?